discurso desta semana é sobre direito constitucional e as competências do Judiciário Brasileiro. As aulas são ministradas pelo professor Francion Santos. Ele fala dos entes federativos competentes para manter a organização do Poder Judiciário e muito mais. Você vê agora no Saber Direito. Olá, meu amigo estudante de Direito, você que está aí em casa, né, vem ao longo dessa semana nos acompanhando aqui na TV Justiça, no programa Saber Direito, estudando as disposições constitucionais que estão regendo aí algumas regras acerca do Poder Judiciário, né? Essa semana aí nós tivemos aulas bem proveitosas, né? Vamos dar continuidade ao nosso trabalho, estudando mais algumas disposições afetas ao Poder Judiciário, né? E na aula de hoje nós vamos comentar acerca de um tema muito importante, né? Foro por prerrogativa de função. Esse tema aí é um tema atual, um tema recorrente, um tema, digamos assim, da moda, né? Muita gente se pergunta se determinada autoridade cometer um crime, onde ele é processado e julgado. Na nossa aula, como nós estamos falando do Poder Judiciário, eu não vou tratar de todas as autoridades que detêm foro por prerrogativa de função. Apenas os magistrados, ok? Apenas os membros do Poder Judiciário. Então, nós vamos comentar, né, vamos falar sobre cada um dos magistrados e, na hipótese de cometimento de determinados crimes, onde eles serão processados e julgados. Para início da nossa aula, né, para começar, digamos assim, com o pé direito, é preciso comentar acerca do foro por prerrogativa de função. Professor, o que seria esse foro por prerrogativa de função? Determinadas autoridades, né, por disposições constitucionais, elas são processadas e julgadas, e aqui é uma informação extremamente importante, no exercício da sua função, no exercício da sua atribuição, por foros especiais, ok? Eles não são processados e julgados, digamos assim, como os demais cidadãos. Em razão da função, em razão do exercício da sua atribuição, eles são processados em foros especiais. E aqui muita gente pode até pensar, professor, não seria uma forma de se desbordar, de se afrontar o princípio da igualdade que está previsto lá na Constituição Federal? Ou esse foro por prerrogativa de função não seria também uma hipótese, uma espécie de um tribunal de exceção, né, violando, afrontando aquilo que está previsto lá no artigo 5º, inciso 37 da Constituição Federal? Não, minha gente. O foro por prerrogativa de função, ele tem sim, ele se reveste dessa natureza constitucional e não afronta princípios constitucionais, não. Porque ele vem consagrar, é uma atribuição, um benefício, uma garantia para que os ocupantes de determinadas funções públicas venham a exercer esses cargos, ok? De uma forma, mais tranquila, mais assegurada, né? Em razão das suas próprias atribuições. Então, a Constituição, ao prever o foro por prerrogativa de função, ele não desbordou. A gente nem gosta de utilizar, eu e alguns doutrinadores, nós não gostamos de utilizar a nomenclatura foro privilegiado, porque, na verdade, não é um privilégio da pessoa. O foro é em razão da função na qual a pessoa está exercendo, aquela autoridade está exercendo. Imagina o seguinte, né, as batalhas medievais, né, de antigamente, os cavaleiros vestiam uma determinada armadura. Tenha sempre em mente que esse foro por prerrogativa, né, é como se fosse uma armadura, né, para aquele determinado magistrado, para aquela determinada autoridade. Enquanto ele está no combate, enquanto ele está no exercício da atribuição, é assegurado o foro por prerrogativa de função. A partir do momento em que ele deixa, então, o exercício daquela atribuição, né, esse é o entendimento atual, esse é o entendimento do Supremo Tribunal Federal, okay? o entendimento mais atualizado, ele vai perder aquele foro por prerrogativa de função, porque ele é inerente à função e não à pessoa do magistrado, tá? Então, feitas essas considerações, não há violação, né, ao princípio da igualdade, não viola o foro por prerrogativa de função, não viola o princípio da igualdade, tampouco vai violar, aí, né, vai se caracterizar, vai se revestir como uma forma de tribunal de exceção, né? São dois conceitos bem distintos, né, e o foro prerrogativa de função não se insere nesse conceito, tá? A priori, nós temos uma dúvida já de um aluno, de um estudante de direito. Olho na tela, vamos acompanhar a pergunta do nosso amigo. Magistrado aposentado tem direito a foro por prerrogativa de função? É um tema bastante atual, que já foi controvertido na doutrina, mas que ultimamente foi pacificado pelo Supremo Tribunal Federal. Então, minha gente, atenção, vem comigo. O Supremo Tribunal Federal, em recente decisão,
pacificou o entendimento dizendo que a partir do momento em que o magistrado se aposenta, ele perde o foro especial por prerrogativa de função. Esse é o entendimento mais recente do Supremo Tribunal Federal. Fique atento, porque as provas de concurso público e os exames de ordem, né, vêm cobrando esse tipo de questão, principalmente as provas para a carreira da magistratura, né? Nós tivemos uma prova recente da carreira da magistratura lá do Piauí, que foi cobrado justamente essa questão. Então, você fica atento a essa situação. O magistrado que se aposentar, segundo o entendimento mais recente do Supremo Tribunal Federal, vai perder o foro especial por prerrogativa de função, tá? Porque o foro é em razão da função, esse foi o entendimento pacificado pelo Supremo Tribunal Federal, tá? Se ele está se ele deixou de exercer a função, né, está aposentado, ele vai perder essa prerrogativa. Eu trouxe para vocês aqui o julgado, tá? E nós vamos comentá-lo para que você possa anotar, né, e se quiser, possa também aí, no seu lar, na sua casa, bem tranquilo, dá uma lida, né, no recurso. Na verdade, foram dois recursos extraordinários. Vou passar aqui para você, tá? O primeiro foi o recurso extraordinário 546609 e o recurso extraordinário 549560. Pronto, os dois foram analisados pelo Supremo Tribunal Federal e ele reafirmou a orientação no sentido de que os magistrados que se aposentarem vão perder essa prerrogativa, né, de foro, mesmo em relação a atos que foram praticados no exercício da função ou em virtude desta. Então, mesmo que ele tenha praticado atos enquanto ainda estava na ativa, né, atuando como magistrado, ao se aposentar ele vai perder essa prerrogativa. E aí, eu destaquei alguns argumentos dessa decisão, né? E aí você pode pesquisar, né? Ou então pode fazer a anotação aí nos seus cadernos, tá? O foro especial por prerrogativa de função teria o objetivo do resguardo da função pública, então ele não tutela, como eu havia falado, a pessoa do magistrado, mas sim a função. O magistrado, no exercício do ofício, olha só que interessante essa decisão, ele gozaria da prerrogativa de foro especial, garantia voltada não à pessoa do juiz, mas, segundo o STF, aos jurisdicionados, pertence àqueles no qual o serviço é prestado, e não à própria pessoa do magistrado. O foro especial, ante a inexistência do exercício de função, não deveria perdurar, haja vista que a proteção dos jurisdicionados, nesse caso, não seria mais necessário, ou seja, se ele não está exercendo uma função, não há necessidade de gozar dessa prerrogativa, tá? Essa foi a decisão proferida pelo ministro Ricardo Lewandowski, tá? No RE 549560, que você já anotou e pode consultar. Tranquilo? Então, respondendo aí a dúvida do nosso amigo, hoje, segundo o entendimento do Supremo Tribunal Federal, não há possibilidade de que magistrados aposentados gozem da prerrogativa do foro especial, tá? Foro especial para eles, hoje, aposentados, segundo o STF, não existe essa possibilidade. O que nós vamos comentar, então, a partir de agora? Bem, eu trouxe para vocês, como havia comentado no início da aula, as competências de cada um dos tribunais para processar e julgar os respectivos magistrados, tá? Então, nós vamos dispor, quem tiver com seu caderno, né, pode fazer uma anotação bem bacana, lembrando que eu vou falar acerca dos magistrados, porque o nosso tema é Poder Judiciário, eu não vou falar sobre Presidente da República ou outras autoridades, tá? Os parlamentares, vou me ater apenas aos magistrados, tá? A gente deixar o foco nos membros do Poder Judiciário. Então, vamos começar com a competência originária do Supremo Tribunal Federal. Então, se você quiser fazer já sua anotação no caderno, a previsão de foro especial por prerrogativa de função e a competência, né, para ser processado e julgado no Supremo Tribunal Federal, prevista lá no artigo 102, inciso 1, alíneas B, C e D, tá? Nós vamos comentar, eu vou botar aqui para vocês quais são as situações e aí você pode montar um esquema de estudo aí no seu caderno, tá? Então, o Supremo Tribunal Federal, ele tem a competência para processar e julgar nos crimes comuns. E aqui eu só vou falar dos crimes comuns, não estou elencando crime de responsabilidade ainda. Ele vai processar e julgar, no caso de prática de crime comum, os próprios ministros do Supremo Tribunal Federal.
Então, se o ministro do STF cometer crime comum, a competência é originária do próprio Supremo Tribunal Federal, ok? No crime comum, caso ele cometa o crime de responsabilidade, aí a competência não será mais do Supremo Tribunal Federal. Nós vamos ver, eu vou falar qual é a casa competente para processar e julgá-lo, ok? Então, só crime comum, os ministros do Supremo Tribunal Federal. Professor, ainda existe a competência originária do STF para processar e julgar outros magistrados? Existe sim. Caso o magistrado tenha cometido ou um crime comum ou um crime de responsabilidade, aí você pode montar no seu esquema aí crime comum barra crime de responsabilidade, tá? O Supremo Tribunal Federal vai julgar, caso tenha cometido qualquer um dos dois crimes, os ministros dos tribunais superiores. Então, presta atenção, ministro do STJ, supor que o ministro do STJ tenha cometido um determinado crime comum ou crime de responsabilidade, a competência para processar e julgá-lo será do Supremo Tribunal Federal. Da mesma forma, o mesmo entendimento eu vou estender aos demais tribunais superiores, Tribunal Superior do Trabalho, Tribunal Superior Eleitoral e o STM, na hipótese dos seus ministros, dos seus membros, virem a cometer ou um crime de responsabilidade ou um crime comum. Gente, muita atenção, as provas de concurso público gostam de fazer uma mistura no tocante ao crime de responsabilidade. E aqui você não vai cair em pegadinhas, você não vai ser surpreendido caso esteja se preparando para um concurso, para o exame da ordem. Fique atento, só crime comum os ministros do STF, crime comum barra crime de responsabilidade, aí você já colocou no seu caderno os ministros dos tribunais superiores, tá? STJ, TST, TSE e o STM. Crime comum barra responsabilidade. Aí você vai me perguntar, professor, caso o ministro do Supremo Tribunal Federal ou o ministro do STJ, do TST, dos tribunais superiores, dos demais tribunais superiores, venha a ser preso de maneira injusta, cabe o remédio constitucional do HC. Quem é competente para processar e julgar um HC quando o paciente for um ministro, por exemplo, do TST? Segundo a Constituição Federal, previsão artigo 102, inciso 1, alínea D, tá? A competência será do STF, do Supremo Tribunal Federal. E aqui ainda ficou mais fácil. Se tratar de HC, no qual o paciente seja ministro do STF ou ministro de qualquer um dos tribunais superiores, a competência para processar e julgar esse HC será do Supremo Tribunal Federal. Tranquilo, minha gente? Então, está aí a competência para processar e julgar o foro prerrogativa de função dos magistrados, tanto do Supremo Tribunal Federal como dos tribunais superiores. Vamos descer um pouquinho e vamos ver a competência do STJ, competência originária para processar e julgar magistrados. E atenção, competência para processar e julgar magistrados, ok? Eu não vou me ater aqui às outras funções, vamos só falar dos magistrados. O STJ, a sua competência está prevista lá no artigo 105, inciso 1, nas alíneas A e C. Professor, quem o STJ vai processar e julgar? Para você que na segunda-feira montou aquele organograma, está com ele aí, abra o seu organograma, ele vai te ajudar. Ajudar o quê, professor? A identificar justamente aquelas autoridades, aqueles magistrados que serão processados e julgados lá no STJ. São os desembargadores. Os desembargadores dos tribunais regionais federais, dos TJs, dos tribunais regionais do trabalho, lá do Tribunal Regional Eleitoral, serão processados e julgados onde, professor? No STJ, caso venham a cometer tanto crime comum como crime de responsabilidade. Essa é a previsão do artigo 105, inciso 1, alínea A da Constituição Federal. Então, desembargadores, e aí você vai começar lá pelo TRF, tanto do TRF, do TJ, dos TRTs, dos TRS, que venham a cometer crime comum ou de responsabilidade, serão processados e julgados lá no Superior Tribunal de Justiça. E aí você vai me perguntar, professor, e caso eles tenham mandado prender ou sejam pacientes, vamos mais na situação do paciente, para não fugirmos muito do nosso tema, ele seja paciente, ele foi preso e aí impetrou um HC, O STJ tem competência para julgar esse HC? Sim. O mesmo foro prerrogativa de função atribuído lá para o crime de responsabilidade, o mesmo entendimento, o mesmo raciocínio, eu vou usar para o julgamento do HC. Então, o HC, quando a autoridade coatora ou o paciente
for desembargador, tanto do TRF, TJ, TRTs ou do TRE, dos TRS, né, a competência será do STJ, conforme a previsão do artigo 105, inciso 1, alínea C. Então, minha gente, está aí a competência originária do STJ, estejam atentos a essa situação, né, e veja que na alínea A, ele junta as duas situações, tanto crimes comuns como crime de responsabilidade. Vamos falar agora sobre a competência originária dos tribunais regionais federais, os TRFs. Eles também processam e julgam magistrados, professor? Sim. Mais uma vez, eu vou me valer do organograma, aquele que eu falei para você montar lá na primeira aula, tá lá na aula de segunda-feira. Os tribunais regionais federais, nós sabemos, nós temos 5, eles serão competentes para processar e julgar os juízes federais da sua respectiva, região, ok? Por exemplo, um juiz federal da primeira região será processado e julgado se cometer crime comum ou crime de responsabilidade pelo TRF da primeira região. E assim sucessivamente, o da segunda pelo da segunda, você vai estender esse entendimento. Então, juízes federais serão processados e julgados lá no TRF. Professor, o TRF julga apenas os juízes federais? Não, você vai ver lá no artigo 108, inciso 1, alínea A, que a competência é um pouco mais ampla. Tanto ele vai poder julgar os juízes federais, né, da área da circunscrição, bem como os juízes da Justiça do Trabalho, juízes trabalhistas e os juízes militares. Então, juiz militar, o juiz trabalhista e o juiz federal são processados e julgados caso cometam crime comum ou de responsabilidade pelo respectivo Tribunal Regional Federal da sua região. Aí você vai me perguntar, professor, e a situação dos juízes eleitorais? São processados e julgados por quem? Pelos TRFs? Não. Juiz eleitoral, assim como os juízes estaduais e do Distrito Federal, caso venham a cometer crime comum ou de responsabilidade, segundo previsão do artigo 96, inciso 3 da Constituição Federal, serão processados e julgados pelos respectivos tribunais de justiça. Professor, mas lá não traz expressamente o juiz eleitoral. E aqui você precisa se recordar daquilo que nós comentamos, né? O juiz eleitoral nada mais é do que um juiz estadual que está exercendo as suas atribuições na justiça eleitoral. Então ele é um juiz estadual. A partir do momento em que ele é o juiz estadual exercendo as suas atribuições, caso venha a cometer um crime comum ou de responsabilidade, a competência para julgá-lo será do respectivo Tribunal de Justiça. E aí, né, a divisão fica bem fácil. Juízes estaduais e, na situação dos eleitorais, você já sabe, cometeu crime comum ou de responsabilidade, o respectivo Tribunal de Justiça. Agora, se forem juízes federais ou juízes da Justiça do Trabalho, juízes lá da Justiça Militar, a competência será do respectivo TRF, tá? O Tribunal Regional Federal da região. Ok, minha gente? Bem tranquilo, então. Eu coloquei aí para vocês as disposições dos tribunais, né? Formas para se estudar essas disposições, existem várias. Na forma que você se sentir mais à vontade, né? Você pode começar lá pelos juízes. É uma técnica que eu utilizei, pode ser válida aí para você. Comecei aprendendo o foro prerrogativa de função dos magistrados lá pelos juízes. Juízes federais são julgados aonde? No TRF, né? Aí você já vê, se ele está trabalhando na primeira instância, ele é julgado aonde? Lá na segunda. Aí é só adequando a situação, ponderando acerca dos juízes estaduais e dos eleitorais, que são julgados lá nos respectivos TJs, né, que você vai dispondo e vai montando um esquema de estudo. Tá? Os desembargadores são julgados no STJ, aí você vai me perguntar, professor, por que um desembargador do TRT não é julgado no TST? E aí nós já comentamos, porque o TST é um tribunal da justiça especializada trabalhista, eles julgam causas trabalhistas, né? Então, se ele cometeu crime comum, o crime de responsabilidade, não seria lógico, né, que o constituinte originário atribuísse ao TST o julgamento, né? Porque essa matéria não é uma matéria que afeta a sua competência. Então, ele será julgado no STJ, que é o tribunal competente lá na justiça comum para processar e julgar. Então, desembargadores lá no STJ, desembargadores dos TRFs, dos TJs,
tá, dos TRTs e dos TRS. E aí, tratando-se de ministros, né, também são julgados acima, se você vai vendo o raciocínio, os ministros dos tribunais superiores são julgados lá no STF, e os ministros do STF, quando cometerem crime comum, são julgados, claro, crime comum, o Poder Judiciário tem essa competência, vai processar e julgar os ministros do Supremo Tribunal Federal. Aí você vai me perguntar, professor, e caso os ministros do Supremo Tribunal Federal venham a cometer crime de responsabilidade, né, de quem será a competência? Bem tranquilo, a Constituição trouxe, elencou, dispôs acerca da competência para processar e julgar os ministros do STF, no caso, na hipótese de crime de responsabilidade. Essa competência será do Senado Federal. Então, por isso que naquele primeiro momento eu falei só crime comum, caso cometam os ministros do Supremo Tribunal Federal, serão julgados no próprio STF, porque na hipótese de se cometer um crime de responsabilidade, né, aqueles que estão lá em cima, no topo, no órgão cúpula do Poder Judiciário, cometeu crime de responsabilidade, a atribuição para processá-los e julgá-los será do Senado Federal, artigo 52, inciso 2. Tranquilo? Nós temos mais uma pergunta, né? Temos uma dúvida aí de um estudante de direito. Vamos atender o questionamento do nosso amigo. Os membros do CNJ possuem fórum por prerrogativa de função? Meu amigo, aqui você precisa analisar o tipo de crime que foi cometido. Se ele cometeu um crime de responsabilidade, esteja atento. Crime de responsabilidade, ele detém foro por prerrogativa de função, sim. Quem é o órgão competente, professor? Na verdade, é uma casa legislativa, é o Senado Federal. O Senado Federal, segundo o artigo 52, inciso 2 da Constituição Federal, é competente para processar e julgar os membros do CNJ na hipótese deles cometerem crime de responsabilidade. Então, minha gente, atenção a isso, atenção a essa disposição, ok? E aqui você sabe, os membros do CNJ, nós temos algumas situações, algumas particularidades, né? Nós temos 9 membros que são do Poder Judiciário, né? O CNJ, ele é composto por 15 membros, né? 15 membros nós temos lá no CNJ, 9 são oriundos do Poder Judiciário, 2 são oriundos do Ministério Público, 2 da OAB, né, da Advocacia, são advogados, e 2 cidadãos. Então você precisa estar atento a essa composição para entender a segunda parte do nosso raciocínio, a segunda parte da resposta aí ao questionamento do nosso amigo. Tudo bem, ele tem sim foro por prerrogativa quando cometer crime de responsabilidade. E se ele cometer um crime comum? Se um membro do Conselho Nacional de Justiça cometer um crime comum, ele tem foro por prerrogativa de função? E aí muita gente, essas questões estão sendo cobradas em concurso público, são recorrentes, né? Você precisa estar atento, você que sonha aí a ingressar na carreira pública, né, no serviço público. Fique atento, né? Muita gente usa um princípio da simetria, de uma analogia, e coloca como competente o STF. Cuidado, cuidado. Tramita no Congresso Nacional um projeto de lei para que os membros do CNJ a cometerem crime comum sejam julgados lá pelo Supremo Tribunal Federal. Mas presta atenção, tramita, ainda não foi aprovado. Tá? Então, se não foi aprovado, eu vou aplicar o que está vigendo hoje. E é isso que esse entendimento é o que será utilizado lá na tua prova de concurso público, será utilizado no seu dia a dia, ok? Hoje, caso um membro do CNJ cometa, pratique um crime comum, você vai precisar analisar a sua origem, como ele ingressou lá no CNJ, de onde ele veio, para poder ver se ele tem ou não um foro por prerrogativa de função inerente à sua função anterior à do CNJ e não àquela do CNJ, tá? Por exemplo, os membros do Poder Judiciário, que são oriundos do Poder Judiciário, nós temos lá no CNJ, né, o presidente do Supremo Tribunal Federal, cometeu crime comum, será processado e julgado por quem? Pelo STF, em razão da sua função como presidente, como ministro do Supremo Tribunal Federal. Tá? Então você precisa analisar a origem para poder entender e compreender onde aquele membro do CNJ será processado e julgado. Tá?
E aproveitando a pergunta do nosso amigo, né, nós já vamos adiantar o tema CNJ, eu vou falar acerca da composição do CNJ, tá? Não vou voltar nesse tema na próxima aula, nós já vamos comentar para você fazer a anotação aí. E aí, ao comentar a origem de cada um dos membros, eu já vou falar onde ele vai ter, né, o foro prerrogativa de função ou não, no caso, caso ele venha a cometer um crime comum. Então, minha gente, nós temos nove, como havia falado, nove membros lá do CNJ que vieram do Poder Judiciário. Um é o presidente do STF, e aí você já sabe, ministro do STF, caso cometa crime comum, a competência para processar e julgar será do próprio Supremo Tribunal Federal. Nós temos um ministro do Superior Tribunal de Justiça, né? Inclusive ele é o corregedor, né? Então, esse ministro, ele é o corregedor lá do CNJ. Professor, se ele cometer crime comum, será processado e julgado, use o raciocínio, pelo Supremo Tribunal Federal. Então, ministro do STJ, Supremo Tribunal Federal. Nós temos um ministro, né, do Tribunal Superior do Trabalho. Tribunal Superior do Trabalho, você já sabe, né, caso venha a cometer crime comum, STF. Nós temos um desembargador do Tribunal de Justiça. Então, esse desembargador, né, que foi indicado pelo Supremo Tribunal Federal, né, que é lá do Tribunal de Justiça, esse desembargador, caso venha a cometer crime comum, né, como membro do CNJ, será processado e julgado pelo STJ. Porque os desembargadores, eu comentei com vocês, né, são processados e julgados na hipótese de crime comum ou de responsabilidade lá no STJ. Esse desembargador, como ele está exercendo uma função no CNJ, se ele cometer um crime comum, ele será processado e julgado pelo STJ. Mas, se ele vier a cometer um crime de responsabilidade, aí nós já falamos, a competência para processar e julgar será do Senado, porque os membros do CNJ, crime de responsabilidade, competência do Senado. Nós também temos um juiz estadual. Então, juiz estadual é julgado por quem? Caso cometa crime comum, é julgado pelo próprio TJ. Nós temos um juiz do Tribunal Regional Federal, que na verdade não é um juiz, né? Do Tribunal Regional Federal, é um desembargador no tribunal, caso venha a cometer crime comum, STJ a competência. Nós temos um juiz federal, né, que é indicado justamente pelo STJ, juiz federal, a competência do TRF. Nós temos um juiz, na verdade, é desembargador do Tribunal Regional do Trabalho, opa, TRT, caso venha a cometer crime comum, competência do STJ. E nós temos um juiz do trabalho. Juiz do trabalho cometeu crime comum, nós já falamos, a competência é do respectivo Tribunal Regional Federal da região. Tá. Vamos lá para os membros do Ministério Público, né? Também estão lá compondo o CNJ. Nós temos dois. Um veio do MPU e o outro veio do Ministério Público dos Estados ou Distrito Federal, né? São as duas vagas destinadas ao Ministério Público. Aí você vai me questionar, professor, membro do Ministério Público do MPU cometeu crime comum, ele é processado e julgado onde? Depende. Depende de como, professor. Se ele é um membro do MPU que atua na segunda instância, que oficia perante tribunais, pô, se ele está na segunda instância e oficia perante tribunais, né, você vai usar o raciocínio. Tribunal, como se fosse exercendo as funções perante os desembargadores do tribunal, onde ele é processado e julgado, no STJ. Agora, se ele atua na primeira instância, aí sim, ele é processado e julgado, preste atenção, pelos tribunais regionais federais, pelos TRFs, o Tribunal Regional Federal da respectiva região. Então, depende muito, você precisa analisar, né, onde oficia esse membro do MPU. Nós também temos um membro do Ministério Público Estadual ou do DF, e aí você vai analisar a situação, vai usar o mesmo raciocínio, se é membro do Ministério Público Estadual, respectivo Tribunal de Justiça. Nós temos dois advogados no CNJ, né, dois advogados. Professor, cometeu crime comum, é processado e julgado onde? Pelo juiz singular, lá na primeira instância, porque os advogados aí, né, não vão ter essa prerrogativa de foro, né? Então, é processado e julgado pelo juiz singular na primeira instância da respectiva localidade onde venha a ser praticado esse crime comum. E aqui nós temos dois cidadãos também que não vão deter, caso cometam crime comum, esse foro por prerrogativa de função, ok? Então, você viu aí que nós esmiuçamos, né, nós comentamos
atribuição por atribuição do CNJ e deixamos bem claro, né, toda essa situação. Então, cometeu, membro do CNJ cometeu crime de responsabilidade, Senado. Caso venha cometer crime comum, eu preciso analisar a origem, né, de onde ele veio para poder determinar se ele vai deter ou não o foro prerrogativa de função e se ele tiver o foro prerrogativa de função, eu vou identificar qual o tribunal competente para processá-lo e julgá-lo. Nós temos aí mais um questionamento, mais uma ponderação acerca do foro prerrogativa de função. Então vamos acompanhar, olho na tela. Na hipótese de crime doloso contra a vida praticado por magistrado, a competência será do tribunal do júri? Minha gente, aqui eu já vou matar, digamos, toda a situação, né, buscando, me pautando no entendimento do Supremo Tribunal Federal, consolidado na súmula 721, que vai aparecer aí na sua tela, súmula 721. Então, fique atento a essa situação. Caso o magistrado, tá, venha a cometer um crime doloso contra a vida, ele vai deter o foro por prerrogativa de função e vai prevalecer sobre o tribunal do júri. Ele não será processado e julgado pelo tribunal do júri. Professor, qualquer um dos magistrados, sim, qualquer um dos magistrados, caso venha a cometer um crime doloso contra a vida, a prevalência será do foro por prerrogativa de função sobre o tribunal do júri, tá, minha gente? Muita atenção no tocante a isso. Professor, súmula 721, o senhor comentou, mas como o Supremo Tribunal Federal chegou a esse entendimento? Povo, ele analisou a seguinte situação: eu tenho um foro por prerrogativa de função estabelecido na Constituição Federal, tá? Todos os magistrados, desde os juízes aos ministros, eu tenho uma previsão constitucional para julgamento, né, num foro especial por prerrogativa de função. Todos. Então, eu tenho um foro por prerrogativa estabelecido no texto constitucional. Então, o Supremo Tribunal Federal analisou a seguinte situação: eu tenho um foro por prerrogativa estabelecido na Constituição, só que eu também tenho uma outra norma constitucional que atribui a competência, o processamento e julgamento ao Tribunal do Júri. Aí eu tenho aquilo que nós, doutrinadores, chamamos de conflito aparente de normas constitucionais, né? Eu não tenho um conflito real entre normas constitucionais, eu tenho um conflito aparente. E aí cabe ao aplicador do direito, né, na situação, na análise do caso concreto, né, utilizar aquela norma mais adequada à situação. Foi isso que o Supremo Tribunal Federal fez. Se eu tenho uma norma mais específica, que é o foro prerrogativa de função, estabelecido na Constituição Federal, ele vai prevalecer sobre o Tribunal do Júri. Mas preste atenção, só vai prevalecer se o foro por prerrogativa de função estiver estabelecido no texto constitucional, na Constituição Federal. Se eu tenho um foro por prerrogativa de função estabelecido numa Constituição Estadual e eu tenho o Tribunal do Júri, né, com competência constitucional, se o foro prerrogativo estiver apenas previsto na Constituição Estadual, nós vamos ter uma situação em que eu tenho uma norma constitucional e uma norma infraconstitucional, aí vai prevalecer a norma constitucional, que é o Tribunal do Júri. Então, é justamente isso que a súmula 721 trouxe, né? O Supremo Tribunal Federal consolidou o entendimento da seguinte forma: se o foro por prerrogativo estiver estabelecido apenas na Constituição Estadual, ele não irá prevalecer sobre o Tribunal do Júri. Nessa situação, né, caso venha a cometer um crime doloso contra a vida, prevalece o Tribunal do Júri. E aí, nós voltamos à situação, né, à pergunta do aluno. Os magistrados, caso cometam, né, eles vão ter o foro prerrogativa de função? Sim, porque, como eu havia dito no início, todos os magistrados, né, todas as situações dos magistrados estão previstas lá na Constituição Federal. Não sei se você se recorda, meu amigo, há aproximadamente uns 10 anos atrás, né, tivemos um caso lá no Ceará, caso que saiu aí em toda a imprensa, em que um determinado juiz se envolveu numa situação de discussão com um dos seguranças de um dos supermercados e acabou atirando, né, e matando o segurança do supermercado, né? Se você pesquisar aí na internet, você vai achar essa situação. E você vai ver também que ele foi processado e julgado pelo pleno lá do TJ do Ceará. Essa situação aconteceu no Ceará, o TJ do Ceará processou e julgou aquele caso, né? Foi um crime doloso contra a vida, mas como ele detém
foro por prerrogativa de função e esse está estabelecido lá na Constituição Federal, ele vai ter prevalência sobre o tribunal do júri. Então, a análise vai partir acerca daquilo que está previsto, né, e consolidado na súmula 721 do Supremo Tribunal Federal. Vou ler para você. A competência constitucional do tribunal do júri, diz a súmula 721, prevalece sobre o foro por prerrogativa de função estabelecido exclusivamente pela Constituição Estadual. Então, aqui, no tocante aos magistrados, já fica a dica, e a dica é fatal. Essa dica é fatal. Falou em magistrado, né, o foro especial por prerrogativa vai prevalecer ante o tribunal do júri. Outras autoridades, você vai precisar analisar o caso concreto, vai precisar analisar a legislação para ver se eu tenho previsão constitucional. Se tiver a previsão constitucional, prevalece, né, segundo o entendimento da súmula. Agora, se tiver a previsão apenas na Constituição Estadual, aí vai prevalecer, a competência está afeta ao tribunal do júri. Tranquilo? Só lembrando, tribunal do júri é competência, sim, constitucional, artigo 5º, inciso 38 da Constituição Federal, estabelecer a competência do tribunal do júri. Ok, minha gente? Temos mais um tema extremamente polêmico, né? Tema polêmico na aula Saber Direito. O professor vai correr o risco de debater temas polêmicos? Sim, precisamos debater, precisamos trazer ao público temas polêmicos, né? E esse tema é bastante polêmico. Aí você vai me perguntar assim, né? Muita gente pode estar aí já se questionando, ponderando. E na hipótese da prática de ato de improbidade administrativa, há prerrogativa de foro ou não? É um determinado magistrado, e aqui eu não vou me ater só aos magistrados, não, vamos às autoridades, né? Porque já que o tema é polêmico, nós temos algumas situações que eu trouxe aqui, eu vou botar o número dos julgados para vocês. A autoridade veio a praticar um ato de improbidade administrativa. Ele vai deter foro por prerrogativa de função? Qual o órgão responsável por processá-lo e julgá-lo? Né? Existe foro por prerrogativa de função nos atos de improbidade administrativa? Minha gente, como eu disse para vocês, o tema é extremamente polêmico. E ele está pacificado? Não. Não tem um entendimento pacificado. Mas eu trouxe aqui para vocês algumas situações, especificamente seis decisões. Se você quiser, eu vou colocar a primeira decisão aí, e aí eu vou falar quem proferiu, você vai lá, vai anotar e vai dar uma conferida, tá? Porque, de repente, essa questão que está aí, digamos, não pacificada, né? Foi cobrada em determinada prova, né? Determinado certame ao qual você se submeteu. Se o entendimento não está pacificado, né? E você veio errar a questão, você pode aí combater essa determinada questão, né? Se pautando nos julgamentos aqui que nós vamos comentar. Mas fique esperto. A priori, a situação não é pacificada, mas eu tenho um norte, eu tenho uma direção a seguir, né? Exatamente a direção na qual eu pesquisei, vou trazer para vocês, né? Para que vocês tenham aí um caminho, digamos assim, um pouco mais tangível, né? A percorrer para entender acerca da prática do ato de improbidade administrativa. Você já sabe, né? Improbidade administrativa, né, se reveste muito mais do caráter cível, né? Ela pode até importar em crime, mas a improbidade administrativa por si só, não é crime, né? Está a sua previsão da lei 8.429, né? Nós temos a situação, né? A lei de improbidade administrativa, ela vai dispor sobre os atos de improbidade administrativa, a lei 8.429, e ela, né? Isso daí já a manifestação tanto do STF como do STJ, ela não se reveste, ela por si só, de um caráter criminal, ok? Ela não, por si só, não. Um ato de improbidade administrativa, ele pode até importar em crime, mas ele sozinho, um ato de improbidade administrativa, né, ele não se reveste dessa natureza penal, criminal. Então, eu não posso, a priori, já nesse primeiro momento, aplicar o mesmo entendimento, por exemplo, de um crime comum para uma situação de improbidade administrativa, para um ato de improbidade administrativa, não vá se valer desse entendimento, porque são situações, são campos de atuações distintos, ok? Vamos lá, a primeira situação, quem quiser anotar aí. A primeira situação é a seguinte, né? Um entendimento proferido tanto pelo STF como pelo STJ de uma forma geral.
forma geral, não existe foro por prerrogativa de função em ações de improbidade administrativa. Professor, o STF já se manifestou assim? Se manifestou. Lá no julgamento da ADI, anotem aí, 2797, tá? Em 2005, tá? Do relator foi o ministro Sepúlveda Pertence. Nessa ocasião, o Supremo Tribunal Federal se manifestou dizendo que não existe foro por prerrogativa de função em ações de improbidade administrativa. E o STJ, professor, já se manifestou acerca do tema? Sim, o STJ, lá no julgamento do agravo regimental na reclamação 12.514, eu vou comentar de uma forma pormenorizada um pouquinho mais à frente, mas lá no julgamento dessa ação, falou que também não existe foro por prerrogativa de função em ações de improbidade administrativa. Então, você tem aí dois julgados interessantes que vão fundamentar o teu entendimento, um proferido pelo STF e outro proferido pelo STJ. Não seria se nós tivéssemos apenas esses entendimentos, né? Mas o STJ e o STF já proferiu várias decisões em sentido contrário àquilo que eles julgaram, né? Você fala, não existe, mas aí não é bem assim, nessa determinada situação existe, né? É exatamente essas situações, esses pormenores, né, que nós vamos comentar agora. O STJ, ele entende que os prefeitos podem responder por improbidade administrativa e também pelos crimes de responsabilidade, tá? Isso foi proferido no julgamento do RESP, 1066772, tá? 1066772, e ele diz que a ação de improbidade nesse julgamento administrativa contra prefeitos, né, seria julgada lá na primeira instância. A terceira situação, para o STJ, os agentes políticos, presta atenção, agentes políticos, se submetem à lei de improbidade administrativa, tá? Agentes políticos, e aí nós vamos inserir dentro do rol de agentes políticos, você já estudou aí com seus mestres de direito administrativo, tá? Os nossos magistrados. Então, para o STJ, ele vai colocar aqui, ó, os agentes políticos se submetem à lei de improbidade administrativa, aí ele traz exceção, com exceção do presidente da República. Logo, é possível que agentes políticos respondam tanto por crimes de responsabilidade, tá, previstos lá na lei 1079 de 50, como por atos de improbidade administrativa. Se julgado, essa decisão foi proferida na reclamação 2790, foi julgada em 2009. Quarta situação, que está afeta aquela primeira, né, que está ligada à primeira situação que nós comentamos. Para o STJ, a ação de improbidade administrativa deve ser processada e julgada em primeira instância, porque para ele não existe foro por prerrogativa de função, ainda que tenha sido proposta contra agente político. Ou seja, o que aconteceu aqui com essa decisão? Em 2009, ele falou, os agentes políticos vão ter sim. Já em 2013, ele reviu aquela decisão e proferiu um entendimento diverso, né? Então, já tem um entendimento mais recente, em sentido contrário àquele que nós comentamos, né? Essa de 2013. Para eles, né, para o STJ, a ação de improbidade deve ser processada e julgada em primeira instância, ainda que tenha sido proposta contra agente político, que tenha foro privilegiado no âmbito penal e nos crimes de responsabilidade. Então, para o STJ, as ações de improbidade administrativa propostas contra os governadores de Estado, contra os desembargadores, tá, TJ, TRFs, TRTs, né, os tribunais regionais eleitorais, os conselheiros dos tribunais de contas, tanto dos estados ou dos municípios, e os membros do MPU, que é oficina perante os tribunais, serão julgados pelo juiz lá na primeira instância e não por ele, pelo STJ. Essa decisão foi proferida no julgamento do agravo regimental na reclamação 12.514 de 2013. Quinta situação, uma decisão proferida pelo Supremo Tribunal Federal. Ele decidiu em 2007 que os agentes políticos sujeitos aos crime de responsabilidade na Lei 1079, não respondem por improbidade administrativa. Essa decisão foi proferida lá na reclamação 2138 do DF. E aí, né, eu acho, acredito, que com a atual composição do Supremo Tribunal Federal, caso seja levada uma situação, acredito que esse entendimento deva ser modificado, já que ele foi proferido em 2007 e a corte, né, hoje é uma corte diferente.
Então, atenção a essa situação, essa decisão aí é proferida em sede da reclamação 2138 é de 2007. Estejam atentos a possíveis novos entendimentos proferidos pelo STF. E nós também aqui, a última situação, o STF já decidiu em 2008 que a competência para processar e julgar a ação de improbidade administrativa proposta contra ministro do STF é do próprio STF, né? Foi na petição 3211 do DF. Gente, olha só que interessante, né? Para o STF é o seguinte, se quem cometeu o ato de improbidade administrativa foi um ministro do Supremo Tribunal Federal, o Supremo entende, no julgamento dessa petição 3211, tá, que a competência para processar e julgar é do próprio STF. Então, quando se tratar, segundo o Supremo Tribunal Federal, de ato de improbidade administrativa praticado pelos ministros do Supremo, a competência para o processamento da respectiva ação de improbidade é do próprio Supremo Tribunal Federal. Ok, minha gente? Bem tranquilo, colocamos aí diversas disposições, falamos sobre muitas situações, né? No finalzinho, eu trouxe esse tema sobre a improbidade administrativa, porque é um tema muito interessante, né? Geralmente, os estudantes de direito se deparam e ficam, digamos assim, confusos, né? Quem será o competente para processar e julgar? Já vimos se tem confusão até nos próprios tribunais superiores, no caso, na situação STJ e Supremo, imagine na cabeça aí dos mortais estudantes de direito. Então, vamos lá, o que nós vimos na aula de hoje? Nós falamos sobre o foro prerrogativas de função, que não viola os dispositivos constitucionais. Falei para você analisar a situação do magistrado aposentado, porque, segundo o entendimento do Supremo Tribunal Federal, eles não vão deter foro por prerrogativas de função. Então, segundo o entendimento do Supremo. Falei para vocês também acerca da competência do STF para processar e julgar, na prática, na hipótese de crime comum, os ministros do próprio STF. E falei das hipóteses do crime de responsabilidade e do crime comum, que vai ser competente o Supremo Tribunal Federal para processar e julgar os ministros dos tribunais superiores, né? Caso eles sejam pacientes no possível HC, né, um habeas corpus, a competência também será do STF, né, tanto para processar e julgar na hipótese dos pacientes serem os ministros dos tribunais superiores, como os ministros do próprio Supremo Tribunal Federal. O STJ também processa e julga quem está abaixo, nós comentamos isso, o STJ vai processar e julgar, né, os desembargadores e aí dos TRFs, dos TJs, dos Tribunais Regionais do Trabalho e do Tribunal Regional Eleitoral, caso venham a praticar crime comum ou crime de responsabilidade, né? Nós comentamos essa situação aí. E aí nós falamos sobre os Tribunais Regionais Federais, né? Os TRFs também vão processar e julgar, caso venham a cometer crime comum ou de responsabilidade, os juízes federais, os juízes trabalhistas e os juízes militares, né? Os juízes estaduais e aqueles, os juízes estaduais da Justiça Comum e aqueles da Justiça Eleitoral serão processados caso cometam crime comum ou de responsabilidade pelos respectivos Tribunais de Justiça. Um membro do CNJ, você precisa analisar a situação, cometeu crime de responsabilidade processado e julgado pelo Senado, assim como os ministros do Supremo Tribunal Federal. E um membro do CNJ que venha cometer crime comum, você precisa analisar a origem de onde ele veio para poder descobrir quem é o foro, qual foro competente para processar e julgar. Assim, nós vamos encerrar a nossa aula de hoje e eu volto amanhã para comentarmos, para estudarmos um pouquinho mais acerca das disposições constitucionais do Poder Judiciário. Um abraço e até lá. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando tvjustiça.jus.br.